Vamos com os signos que mais conquistam e evoluem sem mostrar para os outros, falando o menos possível. Existem signos que realmente, quando começam a evoluir e a criar um destaque que muitas pessoas duvidaram, fazem quietinhos e só esperam os outros perceberem. Deixa o like para incentivar, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, e o seu comentário ou a sua boa vontade assim de compartilhar os vídeos nas redes sociais de vocês incentivam a ter vídeo praticamente todos os dias. Então vamos lá. Iniciaremos pelo terceiro colocado. E tá na telinha o signo de Touro. Touro é um signo que não precisa mostrar para ninguém o que tem, não precisa provar para ninguém o que é. Aos pouquinhos, comendo pelas beiradas, vai criando o seu patrimônio, vai subindo profissionalmente, vai fazendo suas coisinhas. E claro, de maneira bem, vamos dizer assim, bem lenta. Mas o que importa é que de grão em grão a galinha enche o papo. E Touro é do tipo do signo que, é claro, existem sempre em todos os signos os que querem mostrar, tanto Touro, e os que fazem as coisas quietas. E Touro é do tipo do signo que faz as coisas quietas. Se Touro colocar, vamos dizer assim, uma consciência de que para evoluir você tem que fazer as coisas de maneira silenciosa, porque o que ninguém sabe ninguém estraga, Touro vira um signo muito forte para vencer na vida. Segundo lugar, signo de Capricórnio. Tá aí um signo que você não sabe se está passando por um momento difícil ou se está passando por um momento bom, porque na verdade você sabe quando está passando por um momento bom. Capricorniano ou capricorniana gosta de resolver as coisas tudo sozinho do seu jeito, sem precisar de ninguém. Do tipo do signo que não gosta de ficar com dívida com ninguém. E isso faz com que esse signo seja diferenciado na hora de conquistar. Simplesmente vai, compra, vai, evolui. Não precisa ficar mostrando para os outros. A descrição da independência desse signo é algo fundamental. Não existe melhor coisa para Capricórnio do que vencer e não precisar ficar espalhando. Simplesmente os outros só vão perceber e admirar. E em primeiríssimo lugar, Gêmeos. A experiência que Gêmeos adquire com várias pessoas duvidando de sua capacidade, ou conforme Gêmeos vai conversando com muita gente, porque Gêmeos é um signo bem popular, é um signo que vai aprendendo que falar muito estraga a sua própria vida. Conforme você vai falando seus objetivos para os outros, muita gente vai tendo inveja, isso vai estragando seus objetivos, os objetivos do geminiano e da geminiana, vai atrapalhando, não é bom. Muita gente começa vamos dizer assim, a criar o olho gordo. Então Gêmeos o que faz? Usa sua inteligência e sua vontade de vencer e evolução dia após dia para adquirir mais e mais. E assim chega no patamar que tanto deseja. Mas normalmente Gêmeos sempre quer mais, então é difícil estimular um patamar para um signo que sempre quer vencer. Dos signos que mais são ambiciosos, Gêmeos está entre eles. Não chega a ser o primeiro, mas pelo menos está entre os que acham que o céu é o limite e que seus sonhos são do tamanho da sua capacidade. Um forte abraço do Cal e até o próximo vídeo.